Bom dia! Bom dia. Missão cumprida, falta só agora o pessoal Voltar de para solo casa. voltar, a gente voltar com a Agroesporte. Olha porque a Acro é legal, ó. É família. Esse pessoal que ficou aqui, ó, vai embora daqui a pouco. Para quê? Para me ajudar aqui, ó, com a Agroesporte. Não tá sozinho. Esses são os anjos da Acro. Obrigado a todos os anjos, Denis, Mari, Paulinho. Até o Spotter é anjo, né? Aqui o André Marinelli, todos os demais que vieram. A gente teve aí uma lista de quase 50 pessoas da Acro aqui no evento. Eu lembro que eu peguei 50 pulseiras. Sobraram poucas pulseiras. Ou seja, o pessoal da Acro estava em peso aqui. O Coronel Siqueira, que foi o nosso airboss, agradeceu, pediu para agradecer. A gente teve lá um briefing no final do dia, lá naquele trailer lá, ó. Dá para ver o trailer? Pra ver o trailer aí. Aqui. Lá naquele trailer, lá tivemos no final do dia. A organização toda de pátio também agradeceu muito a disciplina do nosso pessoal. Marcos Pontes também agradeceu. E eu agradeço cada um de vocês que terem vindo aqui junto com o Bregar, da Alívio, né? Tá apoiando e tá apoiando a Acro. Todo mundo conhece a Acro, todo mundo conhece Moto Avião. Vieram para ver a Acro lá de Angra dos Reis, vieram de outros locais também. Parabéns, Acro Brasil. Tamo junto. Uau.